facto, quem vê com atenção este documentário e quem viu a entrevista ao Ofra, a Ofra ali uma coisa gravíssima. Fala-se de um cobertor e do cobertor dela, dela da menina. E a questão é esta, o cobertor ficou para trás, está fotografado, se é este o cobertor, está fotografado, que é uma manta com que a menina usava, como as crianças daquela idade dormem com essa manta, tem mais apego à manta do que ao próprio boneco. Isso ficou para trás. Ficou para trás como? Não foi? Ficou no apartamento, está fotografado. Agora, como é que se fala ao fim de 2 anos que o de um cobertor deve? Gravíssimo, pode-nos levar a outro.